Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou falar de um tema aqui, só para complementar em alguns vídeos aí, sobre essa ferramenta aqui que é de High Ventilation e Air Conditioner, né? HVAC. E usado quem trabalha com refrigeração, tá? Ar-condicionado, frigorífico, etc. E sobre esse aqui que é, quando vocês forem fazer uma coisa dura, não faça assim, que é difícil, faça assim, ó. Que é mais fácil tirar, tá? Uma dica, né? Em vez de você tentar puxar assim, às vezes sai, mas quando tá duro, assim é muito melhor. Dependendo da posição. Assim é melhor. Percebe? Então vamos lá. E aqui é uma extensão de 3/8, tá? Em geral, isso aqui é uma ferramenta que vai direto nos, digamos assim, os controles de válvula de gás do ar-condicionado, que são quadradinhos, você enfia e já gira, né, com ele catracado, tá? 3/8, né? Um quarto, 5/16, né? 3/16, tem várias medidas, né? Então isso aqui é o contrário de uma chave, digamos, sextavada, que o furo não é quadrado. Isso aqui é o furo quadrado, né? Cada lado tem 2 furos diferentes do outro lado, tá? Essa chave, em geral, é uma derivada da chave, ó, você vê os controles aqui, são poucas engrenagens, acho que 20 dentes, não me engano. Isso aqui é bem simples, eu comprei mais para vídeo, porque se eu for comprar uma, você tem que comprar uma importada boa, que essa parte seja metálica, não plástico, né? E que tenha um pouquinho mais de corpo, digamos assim. Mas isso aqui é bom. Isso aqui é derivado daquela catraca famosa do Richardson, né? A primeira, em 1864, lá em Vermont, né? Woodstock, né? Vermont, que não deu certo porque ele morava muito longe dos centros automobilísticos. Isso eu já falei e talvez eu repita isso no vídeo que eu vou fazer sobre os soquetes passantes, né? Da Channel Lock, é preciso adquirir ainda, é um jogo, né, com soquetes tipo 12 pontos, né, 12 pontas, melhor dizendo, e spline, tá? Que é um triplo X, né? Não é o XN, tá? O triplo X, a partir de 3 quadrados você tira, então, as conexões, digamos, as ancoragens, tá? Os pontos de ancoragem do soquete. Eu vou falar isso, mas vamos falar disso aqui. Então, isso aqui é simples, tá? Em geral, isso aqui, por que eu peguei isso aqui? Porque, em geral, isso aqui a gente usa desse jeito, tá? Aqui, pino quadrado da catraca, a gente encaixa isso aqui desse lado, tá? E coloca o soquete, cadê? Deixa eu ver. Esse aqui. Deste lado, né? E trabalha com ele assim. Tá aqui, ó. Tô aqui, acho que estou no foco, tá? Desse lado com o objetivo. Por que a extensão? Porque a gente está replicando essa estrutura aqui, ó. Deixa eu pôr aqui, ó. Aqui tem o pino, né? Tem a esfera de retenção, que também tem extensão. A gente está replicando isso aqui, alongando. Então, por isso que é extensão, tá? Se usa assim, né? Nesse caso aqui, por exemplo, que eu usei aqui, o engate aqui também é 3/8, tá bom? Né? Então a gente usa assim, tá? O parafuso aqui, a gente usa ele assim, tá bom? Mas, entretanto, a gente pode pegar, por exemplo, essa chave aqui, e como ela tem o espaço 3/8 aqui, o engate, a gente pode usar o contrário. Em vez de usar assim, a gente usa o contrário. E qual a vantagem disso? A vantagem disso é que olha o tamanho dessa cabeça aqui e dessa catraca, né? É igualzinho aqui o buraco, tá? Aqui, ó, né? 3/8, tá? Encaixa. Mas num espaço que não entra isso aqui, né? Que fica muito trambolho, que tem um espaço restrito em largura, você pode usar isso aqui. Ah, mas a parte de baixo não tem um pino quadrado quando você usa o contrário. Mas aí tem esse aqui, ó, esses que você compra, né? Esse tipo de, esse aqui que é melhor, os dois iguais. Você põe isso aqui e imediatamente, você pode então trabalhar aqui, tá? Pode trabalhar o soquete aqui, né? Mesmo estando inverso, tá bom? Essa é uma das funções. Se você tiver um jogo desse aqui, perfeito, tá? Mas eu queria fazer então um soquete maior. Tá bom, você põe isso aqui e aqui temos meia, tá? Então aqui temos um engate de meia, né? Aqui também temos aqui também, desculpa que sai junto, tá? Isso aqui é mais fácil fazer assim, porra, aqui.
temos aqui um engate de meia nessa medida aqui também. Interessante vocês notarem aqui que essa medida aqui, dá licença, ui, é que eu tive um problema aqui. Essa aqui é bem dura, aqui é grande. Essa medida aqui de meia, tá? É um soquete que tem o mesmo tamanho que esse aqui. Tá? O parafuso, ó, a porca entra aqui do mesmo jeito que entra aqui. Só que aqui atrás, esse aqui, né? Vou pegar esse aqui é de meia e esse aqui, né? É de 3/8. Mas vocês podem ver que a porca serve a mesma. Então isso quer dizer o quê? Que esse aqui no 3/8, esse aqui já está mais ou menos no limite de grandeza, maior que isso já começa a ficar difícil para o 3/8. Isso aqui quer dizer que ao contrário, que isso aqui está no mínimo já de uso, que isso aqui ainda vai muito além dessa medida, passando por essa e até medidas maiores, que é meia. Olha o tamanho desse negócio aqui. Então isso aqui está explicado, tá bem? Ah, mas então, soquetes, se for de 1/4, tá bom, a gente adapta esse aqui que é de 1/4, pega aqui um de 1/4 e temos aqui a função normal, tá? Mas a grande vantagem dessas peças é que tem uma que você compra, tá? Que você vai engatar na reduzir, aqui foi ao contrário, reduz para 1/4, põe aqui. Isso aqui cabe 1 bit. Então você pode usar isso aqui como chave de bit. Viu que interessante? Então isso aqui tem várias funções, né? Muito interessante. Você pode, então, variar o tamanho, né? Para colocar, né? Para um monte de adaptações graças ao, né? Eu falei, tirar assim. Fato dele ser passante, ser quadrado e poder aceitar um prolongador normal para ser usado ao contrário. Você economiza volume, tá? Você tem versatilidade, na medida que você pode usar 1 bit, tá bom? E assim por diante. Esses redutores aqui, né? Esses redutores, cadê o redutor? Estava aqui, tá, isso aqui. Isso aqui na aumentada para aumentar, né? De meia, de 1/4 para 3/8, né? Também dá para colocar aqui, né? Mas isso não tem sentido na medida que você pode usar diretamente isso aqui e depois você pode usar assim para manter de novo, né? Isso aqui não é necessário. Mas então, minha gente, o que eu queria mostrar é exatamente a versatilidade de ter uma ferramenta assim, né? De outra parte, se você quiser também pôr num quarto aqui atrás, ó, né? E você novamente vai poder usar como uma função normal, tá? Né? Para 3/8 também. Tem várias opções aqui, né? De uso aqui, tá bom, minha gente? Hoje é um vídeo mais, não é tão teórico, é mais de promoção, tá? De quem tem essas ferramentas que trabalha com ar-condicionado, refrigeração, pode, graças a um prolongador desse, inverter as funções e multiplicar funções, tá? Que você pode até começar a usar bit com isso aqui, sem ter a necessidade de ter uma chave de bit ou uma chave de catraca normal, tá? Você já tem, então, isso aqui como uma extensão reversa, que tem a sua função de ser um drive direto, tá? É um drive, vira um drive. O que era uma extensão, vira um drive, né? De várias ponteiras, digamos assim, tá bom, minha gente? Por hoje é só isso que eu queria dizer. Beleza, até a próxima.